Recentemente, a gente teve a notícia, né, da demissão da Christie Golden. Ela estava contratada para fazer parte da equipe da Blizzard desde 2017, onde ela assumiu o cargo de escritora principal. Ela trabalhou ao lado de uma equipe para escrever a história do jogo. Embora existam muitas críticas para a lore do jogo, justamente no momento onde ela passou a ser parte oficial da equipe, ela também deixou um enorme legado moldando personagens importantes para a história. Eu sou a Gabi e no vídeo de hoje nós vamos falar um pouquinho da Christie Golden e o legado que ela deixou para o universo Warcraft. My name is Christie Golden. I've been a professional author of fantasy and science fiction for 25 years. I'm very pleased to say that 8 of my books have made the New York Times bestseller list. Over the last several years, I've written books set in all kinds of worlds. Star Wars, Star Trek, World of Warcraft, Assassin's Creed. Apesar de fazer parte oficialmente da equipe só em 2017, a participação dela no universo Warcraft vem muito antes disso. Como escritora, ela lançou diversos livros da franquia que já expandiram muito o universo, criaram alguns personagens e moldaram totalmente outros. Ela já era conhecida no início dos anos 90 por escrever a fantasia e ficção científica, tendo escrito vários livros de Star Trek. A Blizzard pretendia introduzir Thrall e a formação da Ordem em Azeroth através do jogo Warcraft Adventures, Lord of the Clans, em 1998, mas o jogo estava ficando tão ruim e bizarro que acabou sendo cancelado, quando ele já estava quase pronto. O jogo depois foi vazado na internet, e quem quiser ver essa bizarrice, o Ed fez uma gameplay completa disso, é só clicar aqui no card pra assistir essa versão extremamente, né, trapalhões do Thrall. Extremamente calculado, pensado, analisado para não ter nenhum tipo de... Bom, com o cancelamento do jogo, essa história ainda precisava ser contada, pois logo o Warcraft 3 seria lançado e o Thrall precisava já ter sido apresentado de alguma maneira, e foi aí que tiveram a ideia do livro. Então eles entraram em contato com a Christie Golden em 2001, eles deram para ela o script do Lord of the Clans e falaram o seguinte: ó, você tem um mês aqui para pegar esse script bem louco que a gente quer transformar num livro bem sério assim, para passar aquele ar de apresentação, coisa sofisticada, e a gente precisa apresentar o Thrall e os demais orcs para os jogos futuros, então, faz isso aí pra gente, por favor. Então, como era esperado, o livro foi lançado e foi muito bem recebido, e se tornou parte do canon oficial do jogo, e a partir daí, ela lançou mais 12 livros sobre o universo, sendo 2 desses sobre o filme. Eu, pessoalmente, sou uma grande fã do trabalho dela. Eu coleciono os livros, tenho um monte aqui em casa, eu vou até mostrar pra vocês, dá uma olhadinha aqui. Gente, eu chegava da escola, eu li esses livros. Nossa, eu li esses livros, mas não li o da escola. eles são muito bons. Os livros que ela escreveu geralmente servem de conteúdo preparatório e adicional para uma expansão. Foi assim com A Ruptura de 2010, que contam eventos pouco antes do Cataclisma, e O Crepúsculo dos Aspectos de 2011, que acontece durante o Cataclisma. Marés da Guerra de 2012, que é focado na Jaina e mostra acontecimentos entre Cataclisma e Pandaria, contando como todo o caminho de Garrosh até a destruição de Ferramor e suas consequências. Crimes de Guerra de 2014, que conta como foi o julgamento de Garrosh por tudo que ele causou durante a campanha em Pandaria. Depois, em 2018, lançou Antes da Tempestade, que relata os eventos que ocorrem antes da queima de Teldrassil. E finalmente, Sylvanas de 2022, que nos prepara para Shadowlands. Existem outros livros para outras expansões, mas não foram escritos por ela, como Sombras da Horda e Illidan, por exemplo. Eu só citei alguns livros dela aqui nessa listinha, mas tem muito mais outros livros, quadrinhos e contos que enriquecem bastante a lore do jogo. Eu não vou falar individualmente de cada um dos livros, pois eu tenho alguns planos para isso em outros vídeos, spoiler. Então, por enquanto, é só uma visão geral do trabalho dela na Blizzard. O Chris Madsen, né, que a gente já comentou bastante dele aqui, ele deixou a Blizzard em setembro de 2016. E no primeiro semestre de 2017, a Christie Golden foi contratada como escritora líder.
Então, as comparações começaram a surgir nas redes sociais. Ficou claro para todos que ela havia sido contratada para dar continuidade à história do jogo no lugar do Chris Madsen. E as histórias que vieram a seguir, como BFA e Shadowlands, não agradaram muito o público. Então, era muito normal as pessoas irem lá no Twitter xingar ela, falando que ela estava arruinando o jogo, que estava tudo indo para água abaixo. Só que ela não estava sozinha nisso, gente. A culpa não era exatamente dela. O que se sabe do trabalho dela é que ela tinha participação ativa apenas nos diálogos das cutscenes e cinemáticas, e não na roteirização do mundo como um todo. Afinal, existia ali uma equipe toda trabalhada na história, inclusive com Steve Danzer, que era líder da narrativa. Esse sim, mais responsável pelos rumos e a história das expansões do que a própria Christy Golden. Então ela ouviu muito xingamento injusto lá por causa do planejeiro e tudo mais. Embora ela, sim, claro, deve ter dado opiniões e concordando com as ideias, já que ela fazia parte da equipe, não era a única ou a maior culpada pelos rumos desastrosos que a história tomou. E agora, com o retorno de Chris Madsen anunciado, aconteceu o esperado e ela foi desligada da empresa. Assim como Steve Danzer também já havia sido desligado pouco antes. Então parece que a chegada do Madsen fez uma limpa no setor de criação de histórias. Tipo uma cozinha com muitos chefes, não dá muito certo, né? A demissão da Kristen Gold aconteceu em janeiro, porém só foi noticiado agora, quando ela veio ao público contar sobre o fato, e isso repercutiu de maneira negativa para a Blizzard, pois aparentemente o timing da demissão dela não foi dos melhores. Vou ler para vocês aqui a nota que a Kristen Gold publicou no Twitter dela. Uma atualização. Como alguns de vocês sabem, no dia 26 de janeiro, meu sobrinho morreu após uma longa batalha contra o câncer. Menos de 24 horas antes, eu havia sido demitida do time de desenvolvimento de história e franquias da Blizzard, onde trabalhei em cinemáticas, letras de músicas, curtas, etc., em todos os jogos da Blizzard. Com dois acontecimentos que mudam a vida acontecendo ao mesmo tempo, eu sabia que não estava pronta para falar a respeito em público, então me afastei para passar um tempo pensando. Ela continua a nota falando que vai sentir falta de trabalhar com a equipe no desenvolvimento de histórias, agradece o carinho que recebeu do público e de ex-companheiros e que já está pronta para trabalhar em novos projetos que já estão batendo em sua porta. A demissão da Christy foi vista de maneira dividida pelo público, muitos comemorando pelo fato de que a história atual não está boa e outros lamentando, pois ela contribuiu muito para a criação do universo e a expansão da lore. Vou contar umas curiosidades que talvez alguns de vocês não sabem, sobre a importância dela e o legado que ela deixou. Um deles é o Anduin, que é um personagem muito querido por muitos jogadores, e o desenvolvimento dele foi colocado totalmente nas mãos dela. Existe uma entrevista sobre o livro Ruptura em que ela conta uma conversa que teve com a equipe da Blizzard. Ela perguntou se poderia usar o Anduin, e se sim, quais restrições eles tinham para o personagem e com o que ela tinha que tomar cuidado, pois ela não queria interferir em planos que a Blizzard já estaria fazendo para o Anduin. E então falaram para ela que eles tinham zero planos e desejos para o futuro do Anduin, e deram a carta branca para ela trabalhar o personagem como ela queria a partir daquele ponto. E então, dessa maneira, ela pode ser considerada como responsável pelo Anduin. Desde então, todo o desenvolvimento do personagem e importância que ele ganhou foi devido à maneira como ele foi sendo trabalhado no decorrer dos livros. Quem leu os livros sabe da importância e como foi a evolução do Anduin em todos eles. Então, se você tem o Anduin entre seus personagens preferidos, agradeça a nossa querida Christy Golden. Todos juntos! Pela aliança! Outra coisa importante que foi a criação dela e muitos de vocês correm atrás todos os dias é o cavalo do Arthas, o Invencível, criado por ela no livro Arthas, Rise of the Lich King, de 2009, e se tornou a montaria mais desejada da história do jogo. Inclusive, após o livro, ela chegou na equipe do WoW e ela sugeriu que eles botassem uma cova aberta no jogo para simbolizar o túmulo do Invencível, após o Arthas, né, tê-lo revivido novamente. E eles amaram a ideia e logo no patch seguinte, lá já tava o túmulo lá do Invencível. Então, pessoal, agradeço a Christy Golden. Ah, muito obrigada, estou farmando a montaria até hoje. Um dia dropa.
É inegável que ela trabalhou todos esses anos com muito amor à franquia. Ela contribuiu demais em pontos positivos, personagens importantes da história, expandiu o universo de uma maneira brilhante nos livros. Eu particularmente sou viciada em lore, então eu amo muito os livros dela. A Blizzard perde muito com a saída de uma escritora que ama tanto a franquia. Porém, do outro lado, está recebendo de volta em casa um escritor que ama ainda mais. Afinal, estamos falando do Chris Madsen, o pai da lore do universo Warcraft. Então, qualquer outra franquia que receba os trabalhos da Kristen Gold estará muito bem servida. E nós aqui do Ozinho também estamos muito bem servidos com o retorno do Madsen, né, para colocar novamente a história do nosso amado joguinho nos trilhos. Botar ordem na casa, como se diz, né? Bom, pessoal, pra finalizar, eu quero saber uma coisa de vocês. Pra vocês que leram os livros dela, eu quero saber qual que é o livro favorito de vocês e por qual motivo e como vocês estão se sentindo com a saída da Kristen Gold. Vou contar pra vocês que o meu livro preferido é O Marés da Guerra. Por quê? Eu acho que foi um livro que, tipo assim, trouxe um momento de tensão muito grande, né, que tava acontecendo no jogo. A gente teve a bomba de mana sendo jogada em Feral Amor, teve a destruição do Garrosh até o poder. Então, quando eu li esse livro, você sente que os personagens estão tensos, que o ambiente está tenso. Tipo assim, te dá sede de você continuar lendo porque você não sabe o que vai acontecer. Fica toda aquela adrenalina, aquele clima de tensão. Nossa, a Horda fez isso. Algumas pessoas da Horda que eram contra, né? Igual o Bane, que tiveram uma participação importante. O Anduin. Nossa, é um livro assim que você não consegue parar de ler. Ele foi um livro que eu devorei em poucos dias. Bom... Mas agora, conta aí pra gente qual livro que você mais gosta e por qual motivo. E se você ficou feliz ou triste pela saída dela na Blizzard, comenta aí, deixa o like de vocês, se inscreve, participa aqui com a gente, né, da conversa. Muito obrigada pela presença de todos vocês aqui. Pessoal, eu estou muito feliz de estar de volta. Eu espero que vocês também estejam felizes. Ai, com saudade. Eu queria deixar um agradecimento especial aos nossos membros épicos do canal, Alberto Júnior e José Guilherme, e aos nossos sextetos lendários, que é o Murilo Vasconcelos, o Cafarmec, o Taizinho, a Odiniana, o Confuse e o Lars, que estão lá no WhatsApp trocando ideia comigo e com o Ed. E se você quiser fazer parte, clica aqui. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham um ótimo dia, comentem aí, é muito bom estar de volta, e eu vejo vocês no próximo vídeo.